Esse Yoda é um fanfarrão. Na semana que eu vou estar lá em São Paulo pro Lollapalooza, ele me vem com um capítulo. Mas que bom, né, galera? O povo se irrita às vezes quando tem hiato, né? Ah, não! Pausou agora, rapaz! Eu acho que o Oda, ele tá querendo que a pausa, né, seja pra gente estar esperando avidamente o 900. 900 capítulos de One Piece, galera. Minha gente, eu acho que vai vir color spread, vai ser capa da gente, vai ser aquela festa! Mas agora vamos falar do 899 com as previsões da galera do QG. Irei lê-las, irei comentá-las e formular as minhas próprias previsões. Vamos embora, produção, roda a vinheta. Alô, paixão, alô, doçura, doce ilusão de um coração. É! Vamos embora. Isso é axé dos anos 90. É Ivete Sangalo, na época da banda Eva. Ah, diga aí, menino. É, tô velho. Ó, vamos embora. E tem gente que diz, hoje eu não gosto quando o Matheus canta, não. Quem canta seus males espanta, meu irmão. Relaxa aí. Me segue no Instagram, me segue no Twitter e vamos embora para essas previsões. Olha, sabe por que é importante me seguir no Twitter? Porque é lá que eu vou estar comentando, avisando a vocês dos atrasos que vão ocorrer nos vídeos durante o período do dia 23 do 3 ao dia 27 do 7. Porque eu estarei em São Paulo, não estarei com a minha internet ultra rápida, flash da DC. Então, os vídeos vão atrasar, beleza? Então, quem está lá no Twitter está bem informado. E aproveita, me segue no Twitter e no Instagram, faz a caladinha. Vamos lá! Carlos César manda aqui 5 previsões. Sanji e Luffy pousam no navio sem tempo pra comemoração. Smoothie ataca o Sunny. Ela já tá atacando, errando uns golpes, Jimmy defendendo de outros, né? Aladdin alcança Bege e diz que, a pedido da Praline, irá ajudá-los. Queria esse backup pros Mugiwaras, mas eu peguei um apreço aos Fire Tank. A Chiffon, com a sua doçura, né, aquela vibe de família do Bege, ele é um personagem que só atende os próprios interesses, mas ele tem um coraçãozinho maleável. Então, que bom que o Aladdin pode vir a ajudá-lo, né? 3. Bege deixa o nosso castelo em modo automático para se dirigir à ilha, enquanto eles escapam pelo fosso do navio. É uma, né? Agora eu acho que eles decidirem sacrificar o nosso castelo. Se a situação for de que o navio com certeza vai ser destruído, não há escapatória, beleza. Mas isso tá dentro de um planejamento por parte do Capone? Eu acho que não, viu? 4. Purim voa em direção à Mama. Deu a molesta, ela tava na Ilha Cacau. Como é que foi parar na Ilha das Comidas Fofinha tão rápido? A gente sabe que o Rabin, o tapete dela, é bem veloz, mas não tão veloz assim, né? 5. Big Mom alcança o bolo. Big Mom alcança o bolo, barra Big Mom come o bolo, virou o novo Guerra 66 chega, não é? Que tal, ó, com certeza vai acontecer isso, ó. Alex Pacheco manda mais 5. Sanji leva o Luffy para o navio e Chopper vê o quanto seu capitão está ferido. Assim o médico se dedica a curar o Luffy. Beleza, olha galera, tem algumas pessoas que ficam impacientes quando eu digo que o Chopper foi meio lixo nesse arco, certo? Ah, Matheus, mas ele dominou o mundo dos espelhos, ele ajudou... Foi um trabalho em equipe, não foi o Chopper, tá entendendo? Nesse arco a gente teve grandes momentos solo da Nami, do Sanji, Ruff é o protagonista, sempre tem, do Brook, faltou até da Carrot teve, faltou do Chopper, viu? Faltou sim, eu ainda não estou muito feliz com a participação do Chopper, assim como não fiquei muito feliz com as participações de Robin e Zoro em Dressrosa, mas isso... É minha opinião. 2. Enquanto isso, a Germa segue fazendo baixas entre o bando da Big Mom. Já feriu o Oven gravemente. Ah, tá. Eles estão com a situação sob controle ali na Ilha Cacau. 3. Entre mentes, os piratas dos... Entre mentes? Olha, que bicho polido. Que bicho, né? Culto. Entre mentes, os piratas do Sol se interpõem no caminho da frota da Smoothie para que o Sunny possa se afastar. Pois é, porque ainda tem esse perigo aí para os Mugiwaras. A gente tem que ver se uma galera do porto também não pode vir pela frente, né? Que é o caso do Snack, Brownie, Joconde, mas mais o Snack. E por trás tá vindo, por trás, tá vindo lá a Smoothie com a Cinnamon Citron e o Daifuku. Então seria legal se os Piratas do Sol fossem aí. Mas aí os Piratas do Sol vão pra onde? Vão ajudar o nosso castelo ou o Sunny? Fire Tanks ou Mugiwaras? Aí que fica, né? 4. Ao mesmo tempo a Big Mom vai comer o bolo. 5. Não vai ter capítulo semana que vem. É bom que eu dou uma descansada, né? Aí tem gente que fala, que egoísmo, Matheus.
cada um com suas preferências aí, né? Eu gosto quando não tem capítulo que eu dou uma descansada. Por isso que eu também não ligo pros hiatos de Hunter x Hunter quando vê tem outras coisas pra ler, minha gente. Ou a vida não é só One Piece, não, tá? Mas era bom que fosse. Ó, vê só! Jonatas Alves manda aqui, ó. É mostrado a Guerra 66 terminando de derrotar os filhos da Big Mom. Sanji chega ao navio, ao Sunny, no caso. 3. Pecos entra em seu modo Sulong e, consequentemente, em seu modo Berserk. Ruff consegue ouvi-lo com seu hack do rei, faz com que Pecon se acalme. Pô, legal, né? Mas o Ruff já tá no navio. E aí? Olha, eu acho que o Pecon, ele tá protegidinho no modo tartaruga e, consequentemente, não tá conseguindo ver a lua. E ali ele tem que ficar se não quiser levar dano dos piratas Big Mom. 4. Termina o capítulo com a mama prestes a comer o bolo. 5. Matheus triste porque sai o capítulo na semana que ele foi pro Lola. Pois é! Tu vai ver que na semana que eu voltar do Lola não vai ter capítulo. Eu vou estar aqui livre pra fazer vídeo, pra sair pra vocês bem rápido, naquela velocidade, com aquela qualidade que vocês sempre têm, e não vai ter capítulo. Vocês vão... Ó, deu um fanfarrão. Mas enfim, vamos para a próxima. Rodrigo Sidraque manda aqui mais 5, ó. Sanji deixa Ruffy no navio. Só deixar o Sanji? O Ruffy? O que é que você acha que o Sanji vai fazer, meu filho? Me interessa. 2. Snack está voando com Gepo para o navio. Já vi onde Rodrigo Sidraque quer chegar. 3. Sanji diz para eles, os Mugiwaras, saírem dali que ele vai resolver o problema e depois voltar. Olha, Rodrigo Sidraque. Você sabe, todos vocês sabem que Sanji é meu personagem preferido e por mais que eu queira ver um Battle Shonen dele, não necessariamente precisa ser nesse arco, também não acho que vai acontecer. Agora. Em Holy Cake, Totorando, Ilha Cacau, etc. Em questão de Battle Shonen, o Oda já mostrou o principal, que é o Ruffy lutando com o Katakuri. Tu acha que vai ter alguma luta pra roubar o clímax de Battle Shonen do Ruffy? Vai ter nada, pô. Vai ter uma trocação no máximo aí. Ó, 4. Bad e sua tripulação chegam à Ilha das Comidas Fofinhas. 5. Big Mom pula no nosso castelo, causando um grande dano ao navio. Eita, menino! Beleza, eu já ia dizer aqui. Mas ela não pulou no Sunny e não causou tanta coisa? Só quando ela quis abrir o Sunny pra encontrar o bolo, né? Mas ok, é porque o Sunny tem a madeira Adam. Mas isso também não tira o mérito de outros navios, né? O nosso castelo ele pode ter a sua própria resistência ao seu modo, né? Com o material que ele foi feito. Mas tem muitas teorias já, uns 2 vídeos de previsões que muita gente tá prevendo que o navio do Bege, o nosso castelo, o navio dos Fire Tank vai ser destruído. Meu Deus do céu, viu? João Clésio manda aqui Snack para Sanji e ele, preocupado com o Ruffy, tentará lutar rapidamente e escapar. Mas não veremos ainda o desfecho no 899. 2. Bege chega à ilha finalmente, mas ameaça o bolo, se não deixarem sua família escapar em segurança. 3. Sanji aproveita que está a sós com Snack e Ruffy dormindo para usar o Okama Kenpo, mesmo odiando, realmente queria, mesmo duvidando. Ó, oh, muito bom, é uma coisa que eu queria ver o Sanji usando o Okama Kenpo, eu acho que ia ser uma gag muito boa, certo? E sobre o Bege, cara, ele não tá em posição de, ó, oh, vou ameaçar aqui, certo? Destruir o bolo pro Perospero e pro Bavarroá. Vai, a Big Mom não vai querer saber de negociação, ela quer comer o bolo, tu acha que ela vai parar? Não vai, não. Então, saca, só se for uma ameaça durante o caminho até a Ilha das Comidas Fofinhas. Mas a Big Mom já tá em cima do navio, ele não tem tempo para essa negociação, certo? 4. Os filhos da Big Mom reagem. Germa começa a ter que se defender. Smooth e Daifuku atacam o Sunny com tudo. Olha, esse teu item 4, João Clésio, o que me faz pensar é que o grupo da Smooth, do Daifuku, da Cinnamon e da Citron, em vez de continuarem perseguindo o Sunny e os Mugiwaras, quando eles veem o que tá acontecendo na Ilha Cacau e que a Germa tá dominando a situação, eles vão querer ir pra lá. E aí o Sunny vai conseguir fugir. 5. Big Mom aceitará a proposta de Bege com a condição de ele ficar na ilha com ela pra morrer. Ele aceita e ela come o bolo. Reação dela só no 900. Olha, mais uma vez, eu não acho que a Big Mom vá querer conversinha. Ela quer o bolo, velho. Ela não vai conversar com ninguém. Diego César manda mais 5. Snack intercepta Sanji e Ruffy e ocorre uma breve luta. Uma trocação, né? Olha, sabe o que eu queria que acontecesse? Que o Sanji fosse pro Sunny com o Ruffy. Quando o Sunny tiver com todo mundo dentro, contornando a ilha, aí sim vem o Snack e o Sanji sai do navio pra uma trocação, não pra uma luta complexa, pra dar tempo pro Sunny fugir. E aí o Sanji desarma o Snack de alguma forma, ganha tempo e volta pro Sunny com o Gepo, certo? Judge aparece e ajuda Sanji a escapar. Ah, não queria isso não.
Não quero que o Sanji tenha ajuda dessa família dele. Ruffy e Sanji chegam ao Sunny iniciando a fuga. Beleza, Beji chega à ilha. Big Mom parece insana com Prometheus flutuando no Nostra Castelo. Isso já aconteceu, só que de um ângulo mais de longe, né? A gente já vê que as velas do Nostra Castelo estão queimando. E bom, galera, sabe uma coisa que eu queria comentar por falar nisso? Muita gente tá falando, pô, olha os irmãos do Sanji como são superiores a ele, tendo em vista o que aconteceu no capítulo 898. Temos que ter em mente que eles estavam com suas raid suits. Vocês estão ligados? A roupinha da Germa é o que faz eles serem tão poderosos. É claro, é o experimento no corpo deles que fazem eles ser resistentes e mais fortes, que o Sanji já superou essa força naturalmente, mas com as raid suits também, né? Bota uma raid suit no Sanji. Ele ia ser tão veloz quanto o Niji, ele ia ter aqueles ataques lá do Itiji também, certo? Então a gente tem que ter isso em mente. Eu acho que a galera teve um comentário muito sagaz aqui. Acho que foi um fã do All Blue de Portugal, até a foto dele é uma raposinha, eu não tô recordando o teu nome agora, man, desculpa. Mas ele tá falando, pô, tem muita gente que tá lendo mangá, mas eu acho que sem ler os balões, né? Porque tá vendo só as figurinhas e tendo uma capacidade de interpretação meio aquém aí ao que tá acontecendo. Mas bom, fica aí a crítica, né, a nós mesmos, pra gente sempre tá vendo nas entrelinhas o que é que tá acontecendo e deixar de desmerecer um personagem ou dois. Você falar que Nami, que o Brook e o Sanji não fizeram muita coisa nesse arco, galera, o Chopper eu já concordo. E aí a gente entra em debate toda vez, certo? Mas sejam mais precisos, mais coerentes nas análises de vocês também. Marcos Moura, a Germa extermina os Minions e começa as lutas de Itiji e Niji contra Oven e Snack. Dois reis, mas não vai mostrar essas lutas também, né? Qual é o meu interesse em ver uma luta do Itiji contra o Oven? Nenhuma. Dois reis, move as frotas da Germa para impedir a Smurf de avançar. E Yonji também se junta a ela para derrotar Daifuku. Três, Sanji chega ao Sunny e em um quadrinho mostra Pecon saindo do controle. Quatro, corta para o Beji, a mão está cada vez mais perto. Corta aí. 5. Mostra uma pessoa falando ao Dendemush. Quem será? Robiruts falando com a Stussy. Não tá essa previsão aí, né? De uma emboscada da CP0. A Stussy com certeza tá informando. Acho que eu falei nas outras previsões, né? A Stussy, Mondó, Barão Tamago, Morgans, vou aqui no banheiro. Quando ela chega lá no banheiro, é que nem aluno filando em escola hoje em dia, né? No WhatsApp. Ela vai lá, eita, galera, ó, governo mundial, manda a galera pra cá que tá um pandemônio em Totorando e nos territórios da Yonkou. Big Man. Isto posto, fica aqui as previsões, belezinha? Façam de vocês aí também nos comentários, certo? Me segue no Instagram, me segue no Twitter, check your out, até a próxima. Aê, meus queridos, nesse vídeo aqui embaixo, ó, tu descobre como ajudar o All Blue a evoluir e de quebra entrar para o QG, aquele grupo do Facebook em que eu interajo com todo mundo. E confira também um dos últimos vídeos aqui do All Blue. Dá o play aí, beleza? Deixa o like, se inscreve no canal e clica no sininho pra não perder nada.